Oiê, seja bem-vinda para mais um vídeo aqui do canal. Hoje é vídeo de produtinho que é lançamento da Ruby Rose. Eu espero muito que vocês gostem. Então, tô aqui mais uma vez testando o produtinho. E dessa vez são dois produtos que eu vou testar com vocês, que são finalmente produtinhos da linha Glass da Ruby Rose. Pra quem não sabe, durante a Beauty Fair 2023, a Ruby Rose apresentou essa nova marca, essa nova linha, enfim, porque a Ruby Rose é cheia de linhas, né? Durante, lá no seu stand. Sendo, gente, que assim, a Beauty Fair foi em 2023, nós já estamos em 2024, já em fevereiro, então assim, já faz bastante tempo. E muito se questionava nas redes sociais, cadê a marca, cadê os produtos? Enfim, os produtos pareciam ser de excelente qualidade, pareciam, né, de fato, ser uma linha premium da Ruby Rose, porque já tem a Melu, tem a Fuse Mood, tem a Mood, enfim. São várias linhas dentro da Ruby Rose e todo mundo se questionando cadê a linha Glass que não está disponível para a gente poder comprar. Mas enfim, eles começaram a liberar os produtos. Não sei se teve algum problema com logística, com, enfim, com a fabricação em si dos produtinhos, mas alguns já estão disponíveis para venda. O que eu encontrei na loja que eu fui eram batons. Tinha o primeiro prime, gente, eu olhei assim, não senti nada de muito diferente nele que me despertasse a vontade de comprar, ainda mais pelo preço. Tava mais de 20 reais, gente. Então assim, olhei, não achei que valia o investimento nesse momento. Então eu comprei um batom líquido velvet e comprei também o batom velvet. Esse aqui é o batom líquido, esse aqui é o batom em bala. Tinha esse, tinha um também que era, não sei como é que é o nome, gente. Só que assim, não tinha variedade de cores. Quando eu fui comprar, de cada um só tinha tipo duas opções disponíveis. Realmente tinham pouquíssimas cores na loja que eu fui. Eu fui numa perfumaria aqui do Rio pra conseguir comprar. No batom em bala eu paguei 14 e pouquinho. E no líquido eu paguei 16 e pouquinho, tá bom? Preço que tava com 30% de desconto. Achei que pra Ruby Rose tá um preço mediano, tendo em vista que é uma marca muito popular, muito acessível. E você consegue encontrar da linha Fuse, por exemplo, da linha Mood, tinha batom lá por 9 reais. Então assim, tá um pouquinho mais caro, mas vamos ver a qualidade, tá? A embalagem, deixa eu colocar no zoom pra vocês, bem de pertinho. Passa uma coisa assim, classuda, esse é um como se fosse um amarelo meio pastel, um nude, enfim. Com esse glass em dourado, bem bonito. Vou mostrar cada um de pertinho. Esse daqui é o batom líquido velvet, ó. Nessa embalagem. Aqui tem a referência da cor, faz de fato uma alusão à cor. E aqui também diz que é o quê? Ah tá, que é um batom livre de parabenos, é vegano e obviamente que não é testado em animais. Aqui, como eu falei, faz alusão à cor e a cor que eu comprei é a BG05. Vou pegar aqui, deixa eu abrir, vem 3,5 ml de produto. Eu, apesar de ter maquiado o rosto, eu não passei batom justamente pra gente poder testar juntas, tá? A embalagem eu achei lindíssima, lindíssima, lindíssima. Ela é um simples, mas é um simples muito elegante, muito classudo. Tá vendo? Tem assim, formato triangular, com também o nome aqui em dourado. E a cor em si, gente, é uma cor belíssima. Comprei por causa do meu cabelo, tá? Porque eu acho que super combina com essa tonalidade que eu tô usando. Enfim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o aplicador. Deixa eu pegar. Olha, é um aplicador assim, ó. Viradinho, ó. Estranho, né? Mas eu acho que pode ser bom pra fazer pelo menos aqui no arco do cupido. Cheirinho de doce delicioso. E agora eu vou mostrar pra vocês o batom em bala, que também vem nessa embalagenzinha, ó. É, begezinha, a mesma coisa, tá bom? Aqui tem a referência da cor. Essa daqui é a BG08. Eu abro por baixo só pra não estragar a caixinha, tá? A embalagem do batom em bala, gente, é uma embalagem muito simples assim, tá bom? Por exemplo, se você pegar um batom da Avon, você sente que ele é mais pesadinho e tal, mas tô falando de Ruby Rose aqui nesse vídeo. É uma embalagem simples, mas é uma embalagem bonitinha. E aqui também tem o número da cor. Vou abrir pra vocês e eu escolhi um vermelhão. É porque também, gente, só tinha essa cor, eu acho, do batom em bala. Não tinha outra opção. Mas é uma cor muito elegante, muito bonita. Um cheirozinho. Ai, gente, cheirinho de doce também. O que eu vou fazer com vocês agora? Eu vou experimentar os batons. Eu vou começar com o batom em bala, porque eu acho que pra tirar depois vai ser melhor. O que eu vou fazer? Eu vou aplicar, vou lá no banheiro, tiro com demaquilante e volto e testo o outro, tá? Cheguei bem pertinho da câmera pra gente poder aplicar juntas.
fiz a maquiagem basicamente com Ruby Rose. Nossa, eu exagerei aqui no iluminador do nariz, né? Mas tudo bem, vamos lá. Vou aplicar. Ele tem um cheirinho, como eu falei, bem doce. Ele é um... Não é muito hidratante, não. Olha essa cor. Ele é bem pigmentado. Ai, que delícia. Assim, ele não é aquele batom extremamente hidratante, tá? Ele é um batom, digamos que é um semi-mate. Ai, aqui não dá pra falar, é aplicar batom. Engraçado, gente, pra mim, a etapa mais difícil, até do que o próprio delineado pra fazer na maquiagem, é o batom, gente, sério. Ai, gente, é uma cor linda. Pra quem gosta de um batom assim, nossa, esse batom aqui é o batom do sextou, né? Olha como é que ele fica. Ele é um batom que você... Ele não é, como eu falei, não é muito hidratante, mas ele é um batom confortável. Tem essa cor belíssima. A cor é muito bonita, uma cor bem, bem envolvente, assim. E não tô achando que tá marcando vincos. Enfim, bem confortável, gente. Claro que é um batom que vai... Eu vou dar uns minutinhos aqui enquanto isso, mas olha, pra vocês poderem ver de fato a cor. O que que vocês acharam? Eu achei uma cor belíssima. Mas ó, é um batom que transfere, tá bom? Mas, gente, ele é muito bonito, muito confortável. E assim, gente, com uma camada assim, não precisa ficar voltando, voltando não. E ele ficou bem uniforme e bem bonito. E agora eu vou testar com vocês o batom líquido Velvet, tá bom? Vou fazer o quê? Aplicar aqui, né, gente? Deixa eu ver. Como eu falei, ele também tem um cheirinho bem docinho, bem gostoso. Deixa eu puxar no zoom também, pra vocês poderem ficar assim de pertinho e acompanhar. Eu dei uma batidinha com a esponjinha que eu usei da própria maquiagem, só pra tentar dar uma anulada, porque realmente o vermelho era bem intenso. É um vermelho mais fechado, sabe? Mas é um vermelho muito bonito. Ai, esse cheirinho. Uau! Esse daqui... Eu falaria que é um Marsala, porque tá, tipo, muito meu cabelo. E, gente, que cor belíssima. E é engraçado que conforme eu vou passando, eu não vou sentindo o batom na boca. Então dá vontade de afogar aqui o pincel de volta no batom. Porém, ele tá totalmente uniforme. É uma sensação bem, bem engraçada. Eu gosto, às vezes, de contornar primeiro. Pra eu ter noção, mais ou menos, da minha boca, tá? Ai, gente, foi meu cartão de memória aqui que parou. Ele tá meio ruim. Mas eu não afoguei o pincel de novo. Ai. Com apenas uma... mergulhadinha com o que veio, eu já consegui aplicar na boca inteira, super uniforme. E, gente do céu, não parece que eu apliquei batom, tá muito confortável, muito. Muito, gente. Amei a fórmula. Pra encerrar o vídeo, ficou claro aí qual foi o meu preferido, que com certeza é o batom líquido. O batom em bala é um bom batom em bala, mas assim, é um batom em bala. Não senti nele nada de uau, que mereça assim um destaque. Você consegue encontrar de outras marcas, tanto baratinhas quanto mais caras, bem similares, com preços até mais em conta. Então assim, é um bom batom, mas não é aquele uau, sabe? Não aqueceu meu coração. Mas o batom líquido, gente, eu amei a fórmula dele. Ele é muito fininho, mas é extremamente pigmentado. Vai durar bastante, porque com um pincelzinho assim, só com um negocinho, né? Eu consegui cobrir a boca toda. Enfim, tem um preço bacana, pelo preço que eu paguei foi 16 e pouquinho. É mais do que isso, gente. Ruby Rose, dá pra manter ele aí a menos de 20 reais, né? Ele é um bom batom. A Ruby Rose é uma marca que tem... Ela é desse ramo de baratinho, sem desmerecer jamais, tá bom? Até porque eu adoro os produtos baratinhos. Eu acho os produtos da Ruby Rose de excelente qualidade. Conseguem aí equilibrar preço e qualidade no produto. Então, assim, pra mim, esse daqui... Ele, assim, tá maravilhoso.
Uma pena que quando eu fui comprar só tinham, tipo, essa cor e mais outra cor, uma cor até mais escura, que não é o meu, tipo assim, meio uva, sabe? Que não é uma cor de batom que eu costumo comprar. Então eu prefiro investir em cores de batons que de fato eu vou usar no meu dia a dia. E esse aqui é um tom que realmente eu gosto muito, porque é um tom que combina com o meu cabelo, enfim, é um tom que eu gosto, sabe? Eu me olho no espelho, me acho maravilhosa com batom dessa cor, e é isso, gente. Eu super curti. Conta pra mim se você já usou algum desses produtos da linha Glass, se você já viu vendendo outros itens. Porque aqui no Rio e na Shopee também que eu pesquisei, eu só acho primer e batom. Não acho nada mais. Eu espero que em breve a Ruby Rose coloque tudo aí pra jogo, porque a gente quer comprar, quer testar e quer conhecer. E tomara que todos os produtos sejam maravilhosos, tá bom? Então é isso. Conta pra mim o que você achou, se você já testou algum desses produtinhos e qual é o seu favorito, tá bom? É isso. Espero ter sido uma boa companhia pra você. E eu te espero no próximo. Um beijo e tchau.